Fala galera, esse é o Nerdice Narrativa, bora conferir uma lista com 7 filmes de terror imperdíveis no catálogo da Netflix. Número 1. O Homem Invisível. Cecília vive em uma mansão isolada com o seu namorado, local de onde ela vem tentando fugir há muito tempo. Quando finalmente consegue escapar, ela então recebe a visita do advogado de seu ex, que lhe avisa que ele se suicidou e deixou um testamento com 5 milhões de dólares se Cecília não fosse considerada mentalmente incapaz. Sabendo que o seu ex não era um homem simples, ela não acredita que ele tenha morrido e a deixado em paz. Tempos depois, Cecília começa a ter experiências sobrenaturais, acreditando que o seu ex-namorado criou uma máquina que o fez invisível. Quando a polícia se recusa a acreditar em sua história, ela decide resolver o assunto por conta própria. Número 2. A Chave Mestra. Caroline é uma jovem que acompanha doentes terminais com o objetivo de juntar dinheiro para poder cursar a escola de enfermagem. Em um de seus trabalhos, ela aceita acompanhar um senhor inválido que mora com sua esposa Violet em um terreno isolado na cidade de Nova Orleans, um local famoso pela quantidade de cerimônias místicas lá realizadas. Para que Caroline possa percorrer a casa à vontade, Violet lhe entrega uma chave mestra que abre todas as portas. Porém, em suas andanças, ela encontra uma porta escondida, localizada atrás de uma estante no fundo do sótão. Quando Caroline abre a porta, ela encontra várias antiguidades, espelhos que foram retirados dos demais cômodos e ainda artefatos aparentemente ligados à prática de algum tipo de magia. Número 3. A Última Casa. No dia de seu aniversário de 17 anos, a jovem Mary Collingwood e uma amiga acabam nas mãos de cruéis criminosos que escaparam da prisão. Enquanto seus pais organizavam os preparativos de uma festa surpresa para ela, Mary e sua amiga são violentadas e mortas. No dia seguinte, os assassinos vão refugiar-se exatamente na casa dos pais da vítima, sem imaginar o destino infeliz que os aguardava. Número 4. Maldição. Entre os anos 1818 e 1820, a família Bell foi visitada regularmente por uma presença desconhecida. No início, eram apenas pequenos barulhos pela fazenda em que viviam e a visão de um estranho lobo negro de olhos amarelos. Logo, este ser manteve contato físico com os integrantes da família, trazendo a eles sofrimento físico e psicológico. Aos poucos, os ataques foram ganhando cada vez mais intensidade, com uma predileção especial pela caçula da família. E aí, vocês estão curtindo o conteúdo? Então confiram no card e no comentário fixado outro vídeo onde o Pablo traz uma lista comentada com os 10 melhores filmes de terror e suspense que você não viu. Lembrando que este vídeo aqui é um vídeo de dicas rápidas. Para outras listas com mais filmes, detalhes, comentários e sugestões, confiram os nossos outros vídeos aqui do canal. Número 5. A Caçada. Após um apagão, um grupo de 12 estranhos acordam no meio de uma floresta, amordaçados. Depois de um tempo, eles descobrem que estão participando de uma hostil caçada, servindo como meio de diversão de pessoas da elite. O que os caçadores não sabiam é que dentre suas presas estava uma militar treinada que não vai descansar enquanto não acabar com todos. Aterrorizados, caçadores e presas irão até as últimas consequências para conseguirem sobreviver. Número 6. A Morte Pede Carona. Grace Andrews e Jim Halsey estão viajando a bordo de um carro antigo, dispostos a aproveitar o feriado de primavera. Até que encontram John Ryder, que está pedindo carona à beira da estrada. O primeiro contato de Ryder com Grace e Jim não é dos melhores, mas eles conseguem se defender de seu ataque. Entretanto, a partir de então, Ryder passa a persegui-los, fazendo da estrada seu campo de batalha. E número 7. Assim na Terra como no Inferno. Um grupo de arqueólogos está em busca de um tesouro perdido, e para isso explora o desconhecido labirinto de ossos nas catacumbas abaixo de Paris.
Aquela região, conhecida como a Cidade dos Mortos, revela um segredo que mexerá com a psique humana de modo que os demônios pessoais de cada um voltarão para assombrá-los. E aí, curtiram o conteúdo? Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber as notificações dos nossos novos vídeos. Eu sou o Felipe, essas foram as dicas rápidas aqui do Nerdice Narrativa, e a gente se vê nos próximos vídeos. Valeu!